O MG Record agora fala de golpe. Para muitos criminosos, a ousadia em fazer coisa errada não tem limites. Além de enganar pessoas, principalmente os idosos, até agências bancárias viram alvos. A Polícia Rodoviária Federal prendeu em Manhuaçu dois homens conhecidos das autoridades capixabas em fraudar o sistema bancário. O veículo foi apreendido no distrito de Realeza, que pertence à cidade de Manhuaçu, na região leste mineira, e encaminhado ao posto da PRF, a Polícia Rodoviária Federal. Durante uma vistoria, foram encontrados cartões de crédito com nomes de possíveis vítimas, cartões com informações de centrais telefônicas que não existiam. E equipamentos eletrônicos que seriam utilizados nos golpes, aplicados em caixas eletrônicos de agências bancárias do Estado do Espírito Santo. Eles utilizam aquele, aquele equipamento de sempre, né, que é o chamado chupa-cabra, é vulgarmente chamado de chupa-cabra, que ele, ele pega todas as informações do cartão eletrônico e eles colocam um aparelho semelhante a um aparelho é, telefônico próximo às, às, aos terminais. Eles já ficam ali no entorno e se apresentam é, de boa fé, com boas intenções e querendo ajudar essas pessoas. Geralmente são pessoas é, idosas, são pessoas com debilidades que têm alguma dificuldade no sentido de resolução dos problemas que ali aparecem. O motorista e o passageiro foram presos e encaminhados à delegacia da Polícia Civil de Manhuaçu. De acordo com a PRF, eles seguiam para a capital Belo Horizonte. Os homens possuem uma extensa ficha criminal por roubo, homicídio e principalmente por estelionato. Um deles usava tornozeleira eletrônica na hora da prisão. Conseguimos obter a informação de que um dos envolvidos já havia sido preso, inclusive pela minha equipe, no ano de 2021, é, na, por, é, por conta de práticas de crime de estelionato na cidade de João Monlevade. A época, ele se encontrava com monitoramento através de tornozeleira eletrônica, junto com a, a mulher que se encontrava com ele e o outro indivíduo. Hoje, após essa, essa descoberta, verificamos que o mesmo ainda se encontra sob monitoramento com, com tornozeleira eletrônica. Ainda de acordo com a PRF, um dos focos da ação desses homens eram pessoas mais idosas. Vários saques teriam sido feitos pelos criminosos que afirmaram sobreviver dos golpes. Eles são contumazes. Eles não não negam que praticam esse tipo de crime, informam ainda que é, esse é o meio de vida que eles têm, né? Então, diante de tudo isso, a gente está fazendo uma ocorrência bem robusta, com todas as informações, a fim de que o, o, a autoridade policial tenha todo o respaldo aí para fazer esse flagrante de delito.